Fala galera, estou aqui ao lado do grande campeão do main event do KSOP Rio de Janeiro, Bruno Lourenço, jogador do Rio de Janeiro, ganhando em casa. Cara, qual que é a sensação de ganhar? Você bateu um fio de mais de 1.000 entradas, você é o campeão do main event do Rio de Janeiro, do KSOP Rio de Janeiro. Cara, assim, a ficha vai demorar para cair ainda, assim, como eu falei, eu tô esgotado, tô cansado, mas cara, é uma emoção muito grande ganhar um evento desse porte, essa gritaria aí, cara, eu tô muito feliz e é isso, felicidade é o momento que define agora. Tem uma curiosidade divertida, né? Os últimos dois KSOPs foram no Rio de Janeiro. Um foi vencido por um argentino, um por um colombiano, e você fez um heads-up contra outro colombiano. Você, jogador da casa, impediu uma sequência de 3 títulos. Tinha que ser você? Tinha que ser do Rio? Ah, cara, tinha que ser. Não tem coisa melhor que isso, né? Você ganhar dentro da sua casa, assim, fazendo o que você ama. E enfrentando o colombiano, que são campeões das outras etapas, né? Então, tipo, é muito gratificante, cara. Eu usei uma estratégia aqui no heads-up de não criar grande spot, jogar post-flop com ele, que eu acho que eu tinha uma vantagem um pouco no post-flop contra ele. Acabou dando certo e é isso, cara. Estou feliz demais, assim. Agradecer o apoio da minha esposa também, que está sempre comigo, me acompanhando, me dando força para mim seguir esse caminho aí. E o resultado veio hoje aí. Uma mesa final bem difícil, bem animada, muitas dobras de short e com torcidas bem barulhentas, né? Isso te atrapalhou, te... Tirou seu foco em algum momento? Cara, eu tava bem focado, assim, confesso que eu tava com um pouco de dor de cabeça até. Como eu te falei, eu tô cansado, tava 4 dias de maratona, assim, acostumado a jogar live direto. Se jogar um live tem uma diferençazinha. Eu tenho que vir 4 dias, fica aqui praticamente o dia inteiro. Mas assim, a mesa tava, eu tava bem confiante na mesa, assim, eu tava com uma estratégia de. Eu sabia mais ou menos quem eram os jogadores regulares, quem eram os jogadores de criativo e. E foi isso, minha estratégia acabou dando certo e acabamos sendo campeão aí. Muito feliz, muito grato. Queria que você terminasse falando um pouquinho da Pokar, né? O time que você joga há mais ou menos uns 2 anos. Qual a importância da Pokar para você? Cara, a Pokar Latina, assim, na minha carreira de jogador de pôquer, ela foi tudo, assim, sabe? Eu comecei a jogar pôquer profissionalmente em 2017. Joguei no time brasileiro, aí depois eu saí e fui pra Pokar Latina. Cara, deu um ápice, assim, gigante. Estrutura... Deal, acompanhamento do jogador, assim, o que você precisa, você conversa com os caras fazem pra você, sabe? Então, tipo, cara, pô, cara, assim, pra mim é o melhor time do mundo, não tem, é muito gratificante, agradecer ao Rod Férez aí, que é o gerente lá da Pokar, proporcionou isso pra gente, a galera toda brincar e se divertir. A gente tava precisando também, acabou de ter SEGA online aí, tava todo mundo desgastado e a galera acabou dando uma relaxada. Mas assim, a Pokar é top, só gratidão que eu tenho pra falar. E é isso, foi o grande campeão Bruno Lourenço, diretamente aqui do KSOP Rio de Janeiro.